Olá, queridos seguidores. Bem-vindo ao nosso canal. Ali Al Ibrahim, um dos jovens talentos do mundo da televisão e do cinema turcos, tornou-se recentemente conhecido não só pela atuação, mas também pelo heroísmo que demonstra no exterior. O grande heroísmo do jovem ator, revelado em seu depoimento no tribunal, afetou profundamente tanto seus fãs quanto o mundo das revistas. O nome de Ali Al Ibrahim começou a ser mencionado recentemente com muitas notícias positivas na mídia e nas redes sociais. No entanto, o heroísmo do jovem jogador revelado em seu depoimento no tribunal fez dele mais do que um jogador comum. O incidente que o ator descreveu em seu depoimento no tribunal envolveu uma jovem que foi assediada na rua. Quando Ali Al Ibrahim viu o incidente, correu em socorro da mulher sem hesitar e ajudou-a a neutralizar o agressor. Este comportamento corajoso e heróico de Ali Al Ibrahim foi muito apreciado tanto pela vítima como pelas testemunhas do incidente. O fato do ator ter corrido para ajudar outra pessoa, arriscando a própria segurança, revelou mais uma vez o quão forte é seu personagem. No seu depoimento no tribunal, Ali Al Ibrahim descreveu o incidente com calma e expressou o seu heroísmo modestamente, sem minimizá-lo. Essa atitude do ator mostrou que ele não era apenas um herói, mas também uma personalidade carinhosa e respeitada. Esse comportamento corajoso de Ali Al Ibrahim causou grande repercussão no mundo das revistas. O fato do ator ser um herói não apenas diante do palco e das câmaras, mas também na vida real, impressionou profundamente seus fãs e seguidores. Este ato heróico do jovem ator pode ter um impacto positivo em sua imagem e carreira. O fato de Ali Al Ibrahim se destacar não apenas na atuação, mas também no caráter e na honestidade pode torná-lo um nome ainda mais respeitado. O grande heroísmo de Ali Al Ibrahim no seu depoimento em tribunal foi amplamente divulgado nos meios de comunicação social e nas redes sociais. Esse comportamento corajoso do ator fez dele um nome ainda mais respeitado aos olhos do povo. Concluindo, o grande heroísmo de Ali Al Ibrahim revelado em seu depoimento perante o tribunal provou o quão valioso ele é não apenas como jogador, mas também como homem. A coragem e a honestidade de Ali Al Ibrahim fizeram dele um dos nomes notáveis no mundo das revistas. Tchau!